saborear uma deliciosa feijoada, a dica é que no restaurante da Franco. Fica na cobertura do Hotel Mercury, aqui no Canal 3. Aos sábados, quem prepara esse buffet é aqui o chefe Eduardo. E olha, um buffet completo, onde você pode se deliciar, não é? Tanto com a feijoada, como também sempre tem alguma coisa aí diferente, né? Uma massa, um peixe, não é isso, Eduardo? Com certeza, Elza. Pessoal que não é fã de feijoada, né, que sempre tem, então a gente monta um buffet bem variado, com opção de carne também, de peixe, de frango, né, e várias opções de salada, né, para tentar agradar todos os nossos clientes. Né? Olha, o que tem de bom aí no buffet é que a pessoa pode se servir de acordo com o seu apetite. Se quiser comer à vontade, aqueles que querem saborear menos também, não é? Quem não quiser feijoada, então essa opção. Com certeza, a gente tenta dar aí várias opções para o nosso cliente, né? E a nossa feijoada, a gente abre dia de sábado, né? Das 12h30 vai até as 16 horas, né? Uhum. A nossa vista é maravilhosa para toda a orla da praia. Então, né? Venham nos conhecer, né? Olha, Eduardo, fala pra gente, você como chefe, qual o segredo de uma boa feijoada? Olha, a feijoada, o nosso segredo aqui é feito com muito amor, muito carinho, né? Mas falando de uma forma mais técnica, né, as carnes, né, bem dessalgadas, cozidas no ponto, sem estar desmanchando, aquele feijão mais encorpado, né? Eu acho que esse é o nosso segredo, né? O caldo grossinho, não é? Isso mesmo, bem grossinho, bem encorpado, bem apurado, né, para ter aquele sabor realmente das carnes, né? Aquela tradicional feijoada bem caseira mesmo, né? E olha, aos sábados, todos os sábados aqui vocês podem vir saborear essa feijoada, não é? E com o tempinho ameno, né? A temperatura caindo. O apetite aumenta, não aumenta, para saborear uma feijoada? Com certeza, o tempo tem nos ajudado até nessa questão, né? Tempinho um pouquinho mais frio, nada mais propício que uma boa feijoada, né? Que no caso é a nossa. Venham conhecer, como eu falei, que eu posso confirmar que é excelente. É um prato genuinamente brasileiro, não é? Todos apreciam, que todos gostam. Quem não gosta de uma feijoada, é o meu prato predileto, confesso. Sou apaixonada. E assim, se você não quiser comer a feijoada, você também pode saborear um outro prato, com certeza. Mas eu queria também ressaltar, Eduardo, que você como chefe de cozinha, você que prepara tudo aqui durante a semana, não é? Então, tem à la carte e tirando à la carte, tem o prato do chefe. Fala um pouquinho sobre isso. Isso mesmo, Elza. Que nem você falou, nós temos o nosso cardápio fixo, né? Restaurante normal, tanto no almoço quanto na janta. E na parte do almoço, a gente faz uma sugestão do chefe, elaborada por mim, né? Cada dia da semana a gente cria pratos diferentes, bem gastronômicos, né? A gente dá a opção de carne vermelha, carne branca, né? Massas, risotos, para tentar agradar aí o nosso público em geral. E vamos lembrar novamente que aqui é aberto ao público. As pessoas às vezes não sabem. Poxa, lá na cobertura do Mercury, do Hotel Mercury, eu posso ir lá? Claro, deve, porque aqui é aberto no almoço. Você faz a sua refeição rápida. Os pratos são muito rápidos aqui. É em torno de, sabe, 15 minutos, 10 minutos sai o prato. Ele é ágil, não é? E assim, a comida de primeira, é bom a gente frisar isso, porque eu sou cliente aqui, posso dizer com muita propriedade, vocês vão ficar apaixonados pela gastronomia. E assim, a vista, não é, Eduardo? A vista aqui é deslumbrante. Você está aqui saboreando, não importa se é uma feijoada, se é o prato do chefe, se é à la carte, você contempla o mar daqui de cima, é um colírio para os olhos. Isso mesmo, Elza. Que nem eu falei aqui, a vista pega a orla da Praia de Santos praticamente inteira. Então, além dos nossos pratos, que modéstia à parte é maravilhoso, ainda tem essa vista incrível, né? Então, é o que eu tô frisando bem aqui. Quem não conhece, vem nos conhecer. Que nem você falou, é aberto ao público, né? Na cobertura aqui do hotel, que nem a Elza frisou. Então, é exatamente isso, Elza. Quem não conhece, não sabe o que tá perdendo. Com certeza, né? Com certeza. E assim, o ambiente, né, Eduardo? Porque o ambiente é muito agradável, muito familiar, bonito. Você pode vir com a sua namorada também, com o seu namorado, viu? E pode ficar o tempo que ele quiser no restaurante, sabe? A gente não tem essa rotatividade, a gente não tem essa preocupação. Que nem eu falei, o nosso horário é das 12h30 às 16 horas. Então é para vir, conhecer e ficar à vontade com a família, com os amigos, né? E o nosso buffet é bem variado mesmo, né? A gente tenta agradar aí ao máximo o nosso público. E à noite o jantar funciona a partir de que horas?
Então, o nosso jantar é a partir das 19 horas, vai até as 11 horas também, onde a gente trabalha basicamente com o nosso cardápio fixo de à la carte, né? E também é um cardápio super variado, contendo massas, risotos, grelhados, enfim. A pessoa pode montar o prato dela, tem essa opção também. Então é um cardápio muito bem elaborado. E os drinks aqui também são muito bons, não é, Eduardo? O menino aí, o bartender, capricha. Isso mesmo, Elza. A gente tem o Serginho, né, que é um garoto super viajado, trabalhou em navio, tem... Como é que eu posso dizer? É um garoto diferenciado nessa área. Estuda, sabe o que está fazendo, sabe? Os drinks dele são super bem decorados, sabe? Super gostosos, podemos dizer assim, né? Então, venham conhecer mesmo, tá? Vocês não vão se arrepender, pode ter certeza. Uhum. É isso aí, olha. E a partir de hoje, como ele falou, o friozinho está aí, está começando. Venham saborear uma deliciosa feijoada, uma caipirinha aqui também muito especial. Os meninos aqui, eles são especiais realmente, que eles preparam tudo com muito amor, viu? Tudo muito caprichado. É um prazer estar aqui com vocês, viu? E cada vez mais sucesso aí, tá bom? Obrigado, Elza. É um prazer tê-la aqui como cliente nosso e volte sempre que quiser, tá? E fica mais uma vez um convite para os nossos clientes. Quem não conhece, venha nos conhecer. É isso aí, então, estão todos convidados aqui pelo chefe. Venham conhecer o restaurante da Franco aqui na cobertura do Hotel Mercury. Olha, o nosso programa fica por aqui. Um beijo carinhoso a todos. Semana que vem estaremos juntos, se Deus quiser. Até lá. Música